E o que esses dois times tinham em comum, velho? Eles jogavam. E pô, cara, eu vou dar. Então, deixa eu dar uma declaração polêmica aqui, vocês me permitem, Tichinho e Pava? Você quer ter aulas com grandes personalidades do cenário e evoluir ainda mais sua gameplay? E utilizar todo esse aprendizado adquirido em um campeonato super organizado e com live stream oficial? Tudo isso você encontra na Neverest. E mais, você não precisa ter um time, a plataforma encontra um time pra você que se encaixe na sua gameplay. Além disso, lá você também vai encontrar um guia completo com todos os pixels em todos os mapas para você deixar seu Sova, sua Viper insano. E na Neverest você também vai ter aulas toda semana com um coach profissional ao vivo. Você vai ter um coach profissional acompanhando sua performance e os assinantes têm direito a análise de POVs ilimitadas. E eu consegui um desconto ainda maior para quem é inscrito aqui no canal. Usando o cupom SMOKEBEAND você tem 15% de desconto. Fala galera, tudo bem com vocês? Hoje The Union e 00 Nation se enfrentaram pela grande final do Challengers brasileiro. Os dois times já estavam classificados para o Ascension e duelaram nessa MD5 valendo o título. O primeiro mapa foi a Bind e a The Union saiu na frente vencendo por 13-7. O segundo mapa foi a Fracture e a The Union aumentou a vantagem ao vencer por 13-10. E na Ascent não teve conversa, a The Union venceu por 13-5 e fechou a MD3 em 3-0. E assim se sagrou a grande campeã do Challengers Brasil. Saca só como foi o último mapa e a comemoração do time. Três ultimates pra The Union, e que round do Rafa ali também, né? Foi pressionado, fez bang, levou o Xande, recuou, fragmento, pega mais um na garagem. Tá jogando demais, dessa vez eu ziquei, artezinho dá na cara dele de Guardian. Olha a resposta do Aska, tá confiante, o RVN chega somando, faz a troca, mas Xion troca de volta, duas kills pra ele. 3 contra 2 pode acabar agora, mas a equipe da 00 na vantagem numérica, ainda pra sonhar com essa reviravolta. Vai fazendo a passagem acelerada agora pela varanda, e Xion com 45 de vida, é apenas o punk por ali. Tenta quebrar o spot, já desce ali pro gerador. E tem aí já os seus nano enxames tentando ganhar algum tempo. Vem a paranoia, ele fica completamente cego. O drone também pra buscar informação. E agora a equipe da 00 já sabe dele. O punk vai sendo pressionado. Que isso? Mesmo pressionado, ele ainda leva o dele. E aí deixa dois jogadores miados. Olha a flecha de choque do NTK. É o clutch, é um X1. Pra quem sabe acabar. Pra garantir quem sabe o título. O Martin com 23 de vida. Já foi spotado. Tem informação. Faz o TP, vai pro meio da smoke. Escapa pro céu. E agora gasta ultimate. O NTK clica na spike. Mas ele não sabe. Tá buscando informação. Ele tá de Odin. Aparece por cima. NTK. Vence o clutch e a The Union é bicampeã do Challengers Brasil! Mais um título pro time que trocou de duelista, que se reinventou, que se manteve no topo mais uma vez! Invictos no cenário brasileiro, a The Union vence mais um título com muita moral, Melão! É um absurdo o que esse time fez na segunda etapa nesse ano. No ano inteiro, perderam apenas duas séries. A última dela, dia 28 de fevereiro. Desde então, não sabem mais o que é perder. Os últimos jogos da fase de glória, primeira etapa, todo o playoff. E aqui, nessa segunda etapa, invictos. Em 10 séries, ganharam as 10. Perderam só 5 mapas, 4 vezes era a Rave. Agora a Rave é o permaveto deles. E que momento bonito, todo mundo ali reunido. Vão dar o último gritão. Bicampeões do Challengers Brasil. Vão nos representar bem demais no Ascension. Assim como a 00, que teve que mudar. Depois de um 7º lugar na primeira etapa. Fizeram o mais improvável, que foi garantir essa segunda vaga aí pro Ascension. Jogando muito, muito, muito. Não começaram também a etapa, foram se encontrando, se encontrando, se encontrando. E agora tá aí o momento de levantar o troféu. Já é o segundo na estante, hein? Já é o segundo. Então tá aí todo mundo reunido, todo mundo segurando. E tá lá, The Union bicampeã do Challengers Brasil. Jogaram demais. A The Union simplesmente amassou durante toda a temporada. Ganhou esse segundo split de maneira invicta. Nos playoffs, eles não perderam nenhum mapa. E o Spaka, que fez o watch party da partida, deu a sua opinião sobre a equipe e inclusive comparou com a Loud, saca só. E galera, antes da gente conferir o que o Spaka falou, eu peço que vocês confiram se estão inscritos aqui no canal. Mais de 50% das pessoas que assistem nossos vídeos não são inscritas. Então eu peço que confiram se estão inscritos e também deixe aquele like nesse vídeo. É algo que é bem rápido pra você, mas ajuda demais o nosso trabalho.
trabalho. RM, gostei do canal, tá muito engraçado. Tá, velho. Como o Snapper mesmo fala, né? Eu falo. Eu falo isso mesmo, Napper. Jogam muito bem. Todos é isso, mano. É o time que joga mais seguro. É o time que joga com o manual, sabendo o que precisa ser feito pra ser campeão. E, pô, cara, eu vou dar. Deixa eu dar uma declaração polêmica aqui. Vocês me permitem, Tichinho e Pava? Qual que é a declaração polêmica? A transmissão tá alta aqui, peraí. Tá, a declaração polêmica. É o seguinte, mano. Nos últimos dois anos, 22 e 23, a gente teve dois times que foram bicampeões do Challenger do Brasil com mérito e tranquilidade. E o que esses dois times tinham em comum, velho? Eles jogavam de maneira adulta, jogavam tradando muito rápido e valorizando vantagem de mapa, mano. Se isso já não é o suficiente pra esse monte de time parar de jogar igual maluco, velho, eu não sei mais o que é, mano. O cenário brasileiro tá ferrado, velho. Mas é isso, mano. Então, esse é a minha declaração final, velho. Já tava nítido isso, né? Essa que é a parada, mano. Eu acho que isso aí não quer dizer... Não é uma regra. Tá, nem todo time consegue o espaço, eu acho. Esse pô, é Pavinha, trade eu acho que é uma parada que todo time consegue, mano. Trade rápido, Pavinha. Ah, não sei, mano. Você acha que não, velho? Não é possível, mano. Não é todo time que consegue chegar nessa excelência, tá ligado? Tamo junto demais na parceria. E obrigado vocês, cara. Eu tenho minhas dúvidas, mano. Eu acho que... Mas sabadão, tá muito claro 10, que algum, que, o que precisa ser feito, pelo menos o básico do mapa, velho. 23:45 começa o Masters Tóquio. A Loud tá... Mas é isso, pessoal. O vídeo é ficando por aqui. Teremos The Union e 00 Nation nos representando no Ascension e buscando a tão desejada vaga na Liga das Américas. Com certeza estamos bem representados. Mas deixa sua opinião sobre tudo isso aí nos comentários. Deixa também aquele like, se inscreve no canal pra não perder nada. Aquele abraço, até o próximo vídeo. E se você assistiu o vídeo até aqui no final, deixa aí nos comentários quem você acha que vai se sair melhor no Ascension. A M80, que é a grande favorita do NA, ou a The Union, que amassou no Brasil durante os dois splits. Se você acha que outro time vai surpreender, também deixa aí nos comentários.